Olá, pessoal. Vamos fazer aquele passeio que a gente sempre faz para ir ao mercado? Então, sigam o caminho das flores. Se eu comprar alguma coisa, eu mostro para vocês, tá ok? Beijinhos. Bom passeio. Ó, pessoal, nós já estamos chegando no mercadinho. Vamos ser felizes um pouquinho? Mas eu não vou fazer grandes compras, não. É pouca coisa dessa vez, tá? Ah, as coisas estão muito caras, realmente, né? Vou comprar alguma coisa que a gente está precisando, tá? Depois eu falo com vocês. Pessoal, que eu comprei, tá no carrinho, pouca coisa. Minha orquidinha. Ó, pessoal, já fiz as compras, já tô voltando pra casa. Ó, pessoal, cheguei em casa. Comprei pouquinha coisa hoje, tá? Vou tirar aqui da sacola e já mostro pra vocês. Ó, pessoal, hoje foi só isso, ó. Mussarela ralada. Salada. Saladinha. Esse aqui é escarola. O outro era almeirão. Cenoura. Água de coco, porque tá muito calor. Comprei duas. Pão. Dois biscoitinhos Oreo. Lógico, para uma boa confeiteira aqui eu serei. Mais uma colherzinha. Mais 2 livrinhos de receita: uma de pães e tortas, e outra de sopas e caldos. Mais um pacotinho de leite em pó. Cereal dos meninos, mais um potinho para colocar mantimento, mais uma florzinha linda, minha orquídea, aí para os meninos também tem, são roupas, duas cuecas, uma camisa. E uma bermuda. A bermuda da camisa. Isso aqui não tem preço da cueca, não tem. Aqui nessas comprinhas nós gastamos esse valor. Comprou um fone também, vou mostrar pra vocês. Ele gastou no fone, foi esse valor, 119. Esse fone aqui, headphone, não é um dos mais caros, né? Nem dos melhores, mas é o que tem pra hoje. Já tá usando. Vou me despedir bem do ladinho da minha orquídea. Ai, caramba! Que eu comprei. Brigadão, beijão.